私のあの元々の師匠ですね、ファビオ・ブルジェルさんをブラジルから一緒にあのブラジルから来てくれたんですね。それで彼とあのムンジアロですね、10回一緒に戦いました。ジュージュのムンジアロですね。 さらにこのキングそこの彼のジムを出てですね、そのデルリスクを生かして、まあ、キングズメンバーになったんですけども、そこでも皆さん受け入れてくれました。特にあのヘナット・ババルーさんですね、彼は私のことをマネージメントしてくれてるんですけども、本当に彼は私を毎回コーチングしてくれました。そしてこのように3人の、あのマスターがいて師匠がいてですね、本当に私に自信をつけてくれます。 Última pergunta. É, Gabi, eu queria perguntar sobre o seu futuro. Eu queria saber se há rumores que o Rising pretende fazer mais edições neste próximo ano, 2016. Não se sabe ainda o número, se é 4, se é 6, se é 2, mas como é que você já... É lógico que a gente sabe que a vitória sempre deixa a gente contente, feliz, mas você, como você já tem falado nas outras entrevistas, você quer se tornar uma atleta de alto nível, quer chegar lá no topo. Então, partindo daí, como é que você imagina o seu próximo retorno, a sua próxima luta? Você já tem alguma coisa a pensar, a definir acerca disso? まあ、それでまあこの先のことなんですけども、あのライジングに関しましては、またもちろん今後のエディションですね、まあ、回を重ねていくという、まあ、あのいろいろ話が上がっていると思いますが、 2016年になってですね、まあ、いくつ、何回やるかはまだ未定ということで、まあ、あの誰も知らないということですね。 Na verdade, eu vou continuar como eu fazia no jiu-jitsu. Vou voltar, tô sem nenhuma lesão. E o treino continua, né? Pra me aprimorar cada dia mais. E... Eu tenho um contrato com eles e na verdade eu pretendo estar lutando, né? Acho que daqui a 7 meses eu tenho a próxima luta, nada definido ainda. Isso aí é a minha equipe que vai decidir, né? Meu manager, então. Eu tô pensando agora, assim, acabei de fazer a minha estreia, né? Então, a próxima já. Se eu pudesse voltar hoje pro Brasil, voltava pro Brasil. Não, mas eu. Já tô pensando assim na próxima. Já tô pensando nas próximas, na verdade. E quando a gente quer se tornar o melhor, a gente não pode parar. Então, eu quero marcar meu nome também na história do esporte. Volto para os Estados Unidos e a vida continua, o treino continua. Não tem essa de vou fazer campo para luta, vou esperar me chamarem. Não, vou estar pronta. A hora que eles quiserem que eu lute, eu vou estar pronta. Eu volto para os Estados Unidos e o treino continua. そうですね。